Vou ganhar de você, Canadá, para ir para a final. É o que veremos, Argentina. E nossa, quase a gente fizemos o gol, né, Canadá? Verdade, Argentina. Nós quase fizemos o gol. Boa, Alvarez. Você foi bem para o seu gol. Não acredito que eu sofri um gol da Argentina. Ai, Deus meu. Eu quase fiz o outro gol. Fim do primeiro tempo, agora vamos para o segundo tempo. Deus meu, eu quase iria fazer o gol no primeiro tempo, digo segundo tempo, mas a bola foi para fora do nada. ou não se, você foi muito bem pelo seu gol na Copa América. Me ferrei agora, já sei que eu vou perder a classificação. Para a final. Ei meu Deus, quase iria marcar o terceiro gol meu. Meu Deus, eu desperdicei a bola para fora do nada. Boa, eu estou classificado para a final da Copa América. Eu perdi a Copa América, eu me ferrei de verdade mesmo.